12h18. Quem veio aqui me visitar foi a Rosilene. Vem pra cá, Rosilene! A Rosilene vai receber aqui o presente dela da importadora Três Elefantes, o novo conceito em maquiagem. Rosilene, eu te conheço. Me conhece mesmo. Tu vive aqui, né, Rosilene? Eu vivo aqui, é só sua fã. Telespectadora assídua. Né? É, meu esposo. Manda beijo pra todo mundo. Mandar um beijo pros meus amigos, meus amigos vizinhos lá perto de casa. Com meu, pra teu minha esposo neta, tá me meu assistindo? Esposo. Não. Ele trabalha... não tá me assistindo? Não, mas ele viu o vídeo. Ele viu que eu esculhambei com ele? Eu fui sorrindo. Ele ficou fazendo graça na minha cara, né? Ele ficou rindo. Como é que tu faz pra ganhar sempre? Ah, eu ligo, fico ligando. Assisto o programa o tempo todo, direto, todo dia. Mas até quando eu não ganho, mas eu assisto você. Eu não perco um programa, é. Ela é minha fã. Todo não assiste mais ninguém, só assiste aqui, né? É, eu só assisto... Tu não gosta mais de ninguém? Não, eu gosto de pessoal, né? Eu gosto das pessoas, mas eu gosto só de ti da TV, né? É. Tá ótimo. Da obrigada. Márcia. Só da Márcia. Obrigada, Rosilene. Me tá dá cá bom. Um abraço. Ela não pôde trazer a filhinha dela, que tava com ela lá no... Pode levar esse microfone, é teu. Tá leva bom. Pra tua casa. Tá bom. Mentira, pra entregar pra Cheyenne ali. Tá obrigada! Quem vai trazer recado pra gente é o Emerson Santos. Ainda tem um minuto oferta do Emerson. Vai, Emerson! Meu Deus, não é minuto, hã? Gente, é minha casa agora. Minha casa agora, vai, minha casa até que enfim, meu Deus, tava com saudade da minha casa agora. Ei, Emerson Santos, da minha casa agora. Temporada do Na Minha Casa Agora, ao vivo, diretamente do bairro Cidade de Deus. Ali é o bairro Alfredo, olha lá. Mostra lá, Leori! Isso mesmo, no oferecimento de Tupi Supermercados. Deixa eu te falar de ofertas e promoções. Hoje, quarta e amanhã também. Aliás, quarta e quinta verde. Isso mesmo, para você não perder a oportunidade de economizar. Batata escovada, R$2,99. E mais, repolho verde, R$2,99. E a cebola, o quilo da cebola, R$3,49. Tupi Supermercados, a sua opção, a mais barata da cidade, onde você vai encontrar tudo que você precisa em um só lugar. E amanhã, especial, começa ofertas e promoções para o final de semana. Aniversário de Manaus tem ofertas especiais no Tupi Supermercados, que fica na entrada ali do Fuxico, na Zona Leste de Manaus. Senhoras e senhores, eu estou aqui na rua São Mateus e eu vou entrar aqui na casa de telespectadores, telespectadores que assistem, é claro, a programação da Nova TV em Tempo e também do programa Agora. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Qual o seu nome? Valdir. Seu Valdir. Seu Valdir, o senhor mora há quanto tempo aqui neste bairro? 5 anos. 25 anos. E quando veio morar pra cá sua esposa? Vim. Qual o seu nome? Francisca. Dona Francisca, quanto tempo de casados vocês? Estamos com 45 anos. 45, tá emocionada, é? Olha! Dá um beijinho no carro. Um beijinho. Olha, tudo em nome do amor. Seguinte, vamos conhecer a casa de vocês aqui, vamos passear na floresta enquanto seu lobo não vem. Deixa eu mostrar aqui, cadê, tem cachorro aqui, olha o gato! Atenção, senhoras e senhores, o gato na tela. Isso mesmo, eu tava com saudade do Na Minha Casa Agora. Deixa eu só ver aqui se tem um cafezinho. Deixa eu ver o cafezinho aqui. Café é bom, sabe com o quê? Com farinha. Sabia? É sério, é bom. É bom demais. Deixa eu colocar uma farinhazinha nesse horário do almoço, então, é maravilhoso. Um enxamo de chibé, né? Tem um chibé, né? O famoso chibé, não é isso? É. No interior. Muito no interior, uhum. Né? Só de do interior também. Vamos lá, comer aqui. Tá ótimo. Tá maravilhoso. Seguinte, meu amigo. Você sabe que o quadro, é claro, Na Minha Casa Agora, tem um oferecimento todo especial de um nosso parceirão. E eu quero saber do senhor qual é o nome do nosso parceiro do quadro Na Minha Casa Agora pra ganhar. Chega, Catatau! Catatau tá na área! Olha aí, ó! Cadinho Tupi. Supermercado? Tupi. Tupi, supermercado? Tupi. Isso mesmo, ganhou! Na Minha Casa Agora. Olha, Márcia, eu vou ficar aqui no chibezão e daqui a pouco eu volto. Assim volto. 12h23. Eu tava com saudade do Na Minha Casa Agora. Daqui a pouco ele volta com outra entrada do Na Minha Casa Agora, fazendo a festa lá no bairro, tá? Mas eu volto aqui pro estúdio porque hoje a gente tem música. Márcio Tinoco tá aqui. Tudo bom, Márcio? Tudo bem, querido? Vai cantar o que hoje? Na realidade, a gente vai apresentar
umas músicas do Renato Russo para você, né? E para os telespectadores também. É porque esse mês de outubro é um mês especial pelo fato da morte do Renato, né? Aí ele morreu em outubro. Morreu em outubro, dia 11 de outubro. Mas nós, amazonenses, que celebramos o mês de outubro não com a tristeza, mas sim com a alegria, né? Da os obra fãs que ele do Renato, acho que deve celebrar todos, sim, né? Celebramos em todo o Brasil, né? E aqui nós fazemos esse evento no Lago São Sebastião, no Tacacá na Bosta, no Tacacá da Gisela, uhum. E já é a 7ª edição. Porém, ganhou uma força muito grande. Hoje se tornou o maior especial Renato Russo do Norte do Brasil. O ano passado conseguimos reunir 12 mil pessoas no Largo São Sebastião. Foram 12 mil pessoas. Foi um Woodstock ali no Largo São Sebastião, na frente do Teatro Amazonas. Qual é o horário? Às 18h30. Começa hoje, 6h30 da noite. É, véspera de feriado. Mas em comemoração ao aniversário de Manaus, de 350 anos também, a gente vai estar realizando esse evento. Que show, cantar um pouquinho. Okay. Deixa eu ver se tu sabe mesmo cantar Renato Rebelo. Ah, ok. Mudaram as estações, nada mudou. Mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Está tudo assim tão indiferente. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar? Pra sempre, sem saber que pra sempre, sempre acaba. Mas nada vai conseguir mudar o que ficou. Quando penso em alguém, só penso em você. Daí então estamos bem. Deixar tudo como está. Nem desistir, nem tentar. Agora tanto faz. Estamos indo de volta pra casa. Estamos indo de volta pra casa. De novo, convida todo mundo de novo pra Tacacá na Bossa hoje. Ai, e pode dar teu telefone também pra contato, viu? 18h30, no Largo São Sebastião, vai estar rolando o maior especial Renato Russo do Norte do Brasil. 18h30, é só todos os manauares legionários chegarem e conferir esse grande especial que a gente fez pro Renato. E, assim, é pro Renato, porque a gente também trabalha um repertório de músicas italiano e músicas em inglês. Quer dizer que é um especial voltado totalmente para ele. Para as composições dele, para as interpretações dele, e não da Legião Urbana. É para os trabalhos solos e trabalho dentro e fora da Legião Urbana. Tá ótimo. Okay. Vai ser hoje lá no Tacacá da Bossa. Então você que tá do outro lado, fica ligado. Eu vou chamar o Emerson Santos, mas eu queria que o Márcio começasse uma outra música. Pode fazer assim, Flavinha. Ele dedilha outra música, pode começar a cantar. E na hora que o Gesiel, que o Emerson estiver pronto, ele já corta lá pro Na Minha Casa Agora com o Emerson Santos. Toca aí. Sexo verbal não faz meu estilo. Palavras são erros e os erros são seus. Não quero lembrar que eu erro também. Um dia pretendo tentar descobrir por que é mais forte. Quem sabe. Já estou de volta!
volta com o quadro Na Minha Casa, agora no oferecimento de Tupi Supermercados. Isso mesmo. Deixa eu te falar de ofertas e promoções. Cala a boca, cachorro. Não vem, não. O seguinte, coloca na tela Alcatra na super oferta e promoção hoje. Isso mesmo, Festival da Carne. R$22,99. E tem mais, viu? Salsicha Laranjal, R$4,99. Tá barato demais. E o Festival de Suínos, senhoras e senhores, R$9,99. Tupi Supermercados fica na entrada do Fuxico, é o endereço certo da sua economia, onde você vai encontrar tudo que você precisa em um só lugar. Lembrando que amanhã, feriadão, a loja vai abrir te aguardando para você comprar, fazer o rancho da semana e também do mês. Menor preço, você sabe, Tupi Supermercados. Corre para lá! Gente, seguinte, chegar aqui na casa aqui do telespectador, morde não, né, o cachorro, né? Morde, ah, morde, porque tu tá segurando o cachorro. Olha aí, como é o nome dela, dele? Qual é o nome? Ah, Bidu, né? Morde, né? Tá certo. Deixa eu entrar aqui. Vem comigo, Lauri. Entrar aqui na casa de mais telespectadores do programa da comunidade. Tudo bem com a senhora? Tudo. Qual o seu nome? Sandra. Dona Sandra. Qual o nome dela? Maria. Ô, Mariazinha. Mostra, Mariazinha. Maria, eu tô muito feio, pelo amor de Deus. Seguinte, mostra a TV. Estamos ao vivo aqui na casa da nossa telespectadora que fica aqui no Cidade de Deus, na rua São Mateus. É isso mesmo? A senhora é casada? Quantos filhos? Eu tenho 4 filhos. Sou casada há 3 anos. A senhora é casada há 3 anos. Tem 4 filhos. Qual o nome do seu marido? Valdinei. E o nome dos filhos? Vem cá, Curumi. Não corre não, Curumi. Vem cá. O nome desse Curumi, qual é? Valdinei. Valdinei, e o nome dela? Maria. Maria é o nome da outra, que é segurando o cachorro não me morder. Vândria. Hã? Vândria. Vândria! Seguinte, minha amiga, eu quero saber da senhora, qual o supermercado mais barato da Zona Leste de Manaus? Catatau, vem! Valendo! Olha aí, ó. Olha essa cesta maravilhosa, Catatau tá aqui. Seguinte, valendo! Qual é o nome do supermercado? Tupi. Tupi Supermercados? Tupi Supermercados. É isso mesmo? É. Ganhou! Tá aqui, ó. É isso aí. Obrigado, viu, pela sua audiência, pela sua participação, viu? Tá, obrigado. Obrigado! No oferecimento de Tupi Supermercado, o quadro Na Minha Casa agora, que volta segunda-feira. Mas agora vamos pro intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com muito mais aqui no programa da comunidade. Não sai daí não, senão te reino, viu? Viu?